Olá pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Estou mostrando aqui para vocês a a fogueira que é feita aqui na cidade de Pirapozinho. É uma festa anual que eles fazem aqui, chama Fejupe. E aqui tem várias barracas, até lá no final, várias barracas com comidas típicas, pelo que eu ouvi falar. E uma fogueira gigante. No primeiro dia eles queimam a fogueira menor e, pelo que eu entendi, no segundo dia essa fogueira aqui, mas não queima ela toda não, é só acho que um dispositivo por dentro que saem os fogos de artifício. Olha, não vou entrar porque não tem autorização de entrar.